Olá, saudações, como vai? Tudo bem? Meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal é Giovanni Braga TV. Compartilhe os nossos vídeos e se inscreva no canal. Brejetuba, esse final de semana, pegou fogo e tudo na base da faca. Quero compartilhar com vocês essa matéria que está aqui, ó, no Gazeta Online. E a matéria diz o seguinte: trio invade casa, mata homem e agride a namorada dele em Brejetuba. Vítimas estavam assistindo a um filme quando a residência foi invadida. Mulher contou aos policiais que os criminosos pediram para que ela saísse do local. Aqui está a delegacia de Brejetuba, olha aqui, que pegou fogo esse final de semana, de muitos crimes com arma de fogo. Essa matéria é de Beatriz Qualimã. Três criminosos invadiram a casa de uma mulher de 46 anos, mataram a tiros o namorado dela de 58 e a agrediram na noite desse domingo, 15, em São Jorge, município de Brejetuba, na região serrana do Espírito Santo. Segundo a polícia militar, Fernando Teixeira e a namorada assistiram a um filme romântico quando foram surpreendidos pelo trio que estava armado. Claro, se eles entraram, deram um tiro nele, porque estava armado. O caso foi registrado pela polícia militar às 18h20. Segundo a PM, a namorada de Fernando precisou ser socorrida, levada para o pronto atendimento de Brejetuba após a agressão. A PM disse que a mulher contou aos policiais que estava deitada na cama assistindo a um filme com o namorado quando ouviu um barulho na sala, parecendo que alguém havia aberto a janela. Ela explicou que se levantou, ouviu três barulhos de disparo e, ao voltar a sentar na cama, foi golpeada na orelhinha. Segundo a mulher, no momento do crime, os criminosos gritaram para ela sair do local e ela foi para outro cômodo da casa, mas levou um soco nas costas. Um dos suspeitos a mandou pular a janela e fugir. Após deixar o imóvel, a vítima pediu ajuda de parentes. A perícia esteve no local e o corpo da vítima foi encaminhado para o serviço médico legal de Venda Nova do Imigrante, que para ser necropsiado e posteriormente liberado para a família. A Polícia Civil diz o seguinte: disse que o caso segue sob investigação na delegacia de polícia de Brejetuba e até o momento nenhum suspeito foi detido. A população pode ajudar na investigação através de disco denúncia em 181. Bom, Brejetuba é uma cidade pequena, né? Existem dois crimes que aconteceram nesse final de semana, um do homem que deu uma facada nas costas da mulher, que fugiu, e esse grupo aí que desapareceu também. Enfim, tá faltando aí. Enfim, Brejetuba comprovando que o quadro de violência tem crescido no interior do estado do Espírito Santo. Compartilhe nossos vídeos e se inscreva no canal. Meu nome é Giovanni Braga. Até mais ver, obrigado.